Cadê meu outro embala? Cadê meu outro embala? Não precisa telefonar pro Renilson. Tá cheio aqui, mulher, então, pra ele. Ai, meu Deus do céu. Eram mais de 1000 mulheres belas e só o Renilson pro Moranguinho, pra todas elas. Eu, né? Nós vamos para o Twitter do Trem Bala, porque aí é linha direta aqui no canal 5 e Rádio Povo CBN. A M10 na telinha, Renilson. Vamos lá, Twitter TVC, hashtag Trembala, passageiro do vagão VIP, vagão do Twitter. Conosco, Levi Muniz, bastante dinheiro para fazer o Fortaleza ir atrás da Copa do Brasil e Sul-Americana. Olha, essa negociação pode acontecer e pode não acontecer, tem que esperar, tem que aguardar para ver. Primeiro, ele deu no jornal que ele queria comprar. Ou Paraná ou Fortaleza. Fortaleza não está à venda. Paraná, não sei. Marcelo Paes conversou com o Twitter, está conversando com empresários aí, inclusive do Marcelo Augusto. Vamos ver no que vai dar esse baixinho invocado. E, aliás, ele não é russo, não. Ele mora na Rússia, mas é grego. É da Grécia. Tem o POAC da Grécia, que é o time dele. Mais um no Twitter do Trem Bala. Eu me lembrei de um detalhe. O Onassis também era grego, né? Nonato! Esse daí tem dinheiro para apagar fogo no inferno. E aí, Sérgio Ponte? Rapaz, o que interessa, ele tem dinheiro ou não? De novo? Rapaz, não me bote mais nesse papo besta, não, rapaz. Se ele tem dinheiro, te bota no fogo. É de novo a história do Fortaleza, né? Rapaz, na Grécia só tem caboclo com bufufo, hein? Eita, diabo! Eu quero lá saber quanto ele tá tocando fogo de dinheiro. Nós estamos é liso aqui, a turma da bancada. Passa adiante. E bota liso nisso. Recado final de cada um, alô, homem mau. Fala, Trembala. Olha o Aladim, o campeonato do Aladim, da lâmpada maravilhosa, hein, homem mau. Campeonato Letreque, eu já disse a você, não existe esse campeonato. Não existe campeonato. A CBF tem que acabar esses campeonatos regionais, principalmente o daqui que não tá com nada. Aí vem a reclamação, não. Foi roubado o Ferroviário. Tá bom, o Ferroviário tá nessa má fase por causa da arbitragem. E cadê o VAR, Maurinho? Contrata o VAR pra acabar com essa besteira. Se não tiver cuidado, cai, viu? Cai pra Série B. Quem tá falando sou eu, passa adiante. Muito bem. Alô, Renilson. Alô, Renilson. Trembala. Na ponta da língua, o teu recado final, Renilson. Barbalha com um treinador novo lá, o grande desconhecido, líder da competição com 9 pontos, ao lado de Guarani de Sobral. Parabéns aí, Barbalha e Sobral. O interior tá dominando o futebol cearense. Pelo menos nesta primeira fase, passa adiante. Muito bem. Sérgio Ponte, chispando fogo pelas narinas. Teu recado final, Sérgio. Olha a diferença. Interior ganha de lavagem da capital. Barbalha, Guarani, 9 pontos disputados, ganhado tanto, 100% de aproveitamento. Ferroviário, 9 pontos, ganhou 2. Já começou a fazer os cálculos. Vai dar para ficar ou vou sair? Eu permaneço ou não? Sinal amarelo tá piscando, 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 piscando! Sérgio Ponte. Tremei. E a copinha. Os três foram despachados. Acabou! A copinha para Ceará, Fortaleza e Atlético. Fortaleza foi o primeiro a ser despachado. Virou da frente. Ceará ontem, depois do Atlético. Cearense. Menino, não deram nem para tirar o gosto, sentir o gostinho. Teve categoria de barra, nós vamos maravilhosamente mal. Passa adiante, muito bem. E os três estão de volta, cantando Amor Febril pelo Brasil. Com a mão na frente, outra atrás. A copinha, né? Tem Vale, encerra a viagem de hoje, aqui no canal 5 TVC, Rádio Povo CBN, AM 1010. Passa adiante!